Num tempo de apocalipse, os livros foram proibidos. Eram queimados à vista de todos para servir de exemplo. 451 Fahrenheit é a temperatura a que arde o papel. Mas como em todos os tempos tenebrosos, há sempre alguém que resiste, há sempre alguém que diz não. Em todas as trevas, haverá sempre uma luz. Perante aquela realidade que parecia ser para durar, homens e mulheres tenazes memorizaram os seus livros favoritos e refugiaram-se em florestas, de modo a que ficassem a salvo. Homens e mulheres livres, livros. Homens e mulheres que são a resistência e são parte da memória do melhor que a humanidade teve, tem e terá sempre. A imaginação, a liberdade. Somos vadios por fora, bibliotecas por dentro. Somos apenas capas de livros, sem qualquer significado. Não podemos ser pedantes, não nos devemos sentir superiores a ninguém. Somos livres, livros. E de entre vós, quem se atreve a resistir?